Fim de ano é aquele momento de fazer planos para o futuro. Que tal pagar menos imposto em 2020? Gostou, né? Então aprenda o que é PGBL. A sigla quer dizer Plano Gerador de Benefício Livre. Ele é um tipo de plano de previdência privada indicado para quem faz a declaração do imposto de renda completa e já contribui para a previdência pública. Os fundos de PGBL são abertos, ou seja, qualquer pessoa pode participar. O maior atrativo desse tipo de plano é adiar o pagamento do imposto de renda e ainda ganhar um desconto na alíquota. Mas só aproveita a vantagem quem investe por um prazo longo, pelo menos 10 anos. Então pense nele para a aposentadoria mesmo ou algo muito distante, como a faculdade do filho que está aprendendo a ler agora. Olha como funciona. Se você depositar no plano até 12% da sua renda bruta tributável, essa grana não vai ter desconto de imposto de renda. Mas para aproveitar esse benefício e pagar menos imposto na declaração do ano que vem, você tem que agir agora. Quem já possui o plano tem até o dia 27 para fazer o aporte. Quem ainda não tem PGBL precisa contratar até o dia 25. O aporte pode ficar para o dia 27 também. Depois que você aderir, pode escolher em qual fundo vai aplicar, mais conservador ou mais arrojado. Há centenas de fundos diferentes. Como qualquer fundo de investimento, os de previdência cobram uma taxa de administração. Mas fuja das taxas de carregamento. Nenhum fundo da Genial, por exemplo, cobra essa taxa. Eu vou deixar na descrição um link para o nosso e-book Guia Definitivo da Aposentadoria Privada. Lá tem tudo o que você precisa saber. E para aprender mais sobre finanças pessoais, se inscreva aqui no canal da Genial Investimentos. Um beijo e até a próxima.